Calma. Ai, você cai. Chanti, você tá todo sujo. Medrojo. Ah, não lava o pezinho pelo menos. Viu? Não é tão ruim não, seu sujo. Seu senhor sujeira. Viu? Já terminou? Já. Muito. Agora vamos você vai secar lá. Acabou de sair da água, já vai beber água. Come on.